Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, e aqui nós estamos hoje para a nossa Eucaristia. E hoje esse dia é tão importante que nós celebramos São Francisco de Assis, um grande santo da nossa Igreja. Então nessa Eucaristia queremos rezar por você, rezar pela sua família, aquelas pessoas que pediram, recomendaram as nossas orações. Vamos rezar pelos aniversariantes do dia de hoje, todos aqueles e aquelas que celebram o dom da vida. E vamos rezar pelos nossos enfermos, doentes, tanta gente sofrendo nas suas casas, nos hospitais. E lembrar também dos nossos falecidos. Lembre do seu parente, do seu amigo que já partiu, que já se encontra junto de Deus. Então, acolhendo a todos vocês, romeiros e romeiras, povo também aqui de Aparecida, para que a gente possa iniciar bem o nosso dia de hoje, celebrando a nossa Eucaristia. Com muita alegria, com muita fé, com muita esperança, vamos ficar todos em pé e iniciar a nossa celebração cantando. Número 2 do folheto. Ao Senhor Deus Todo-Poder, honra e louvor e adoração, porque nasceu de uma mulher para nos trazer a salvação. Ao Senhor Deus Todo-Poder, porque nasceu de uma mulher para nos trazer a salvação. Deus vivo do universo, Criador, honra e louvor e graça por Maria. Ela, fiel serva do Senhor, que abriu ao mundo as portas da alegria, que abriu ao mundo as portas da alegria. Ao Senhor Deus Todo-Poder, honra e louvor e adoração, porque nasceu de uma mulher para nos trazer a salvação. Ao Senhor Deus Todo-Poder, honra e louvor e adoração, porque nasceu de uma mulher para nos trazer a salvação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos que nós estamos no amor do Cristo, nunca é demais a gente pedir perdão, porque somos todos pecadores. Mas Deus é tão bom que quer nos perdoar. Então, um instante de silêncio, vamos reconhecer os nossos pecados e, com muita confiança, peçamos o perdão de Deus. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tem
tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Cristo, que vos tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo. Tende piedade de nós, Senhor, que viestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós, Senhor, piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que concedestes a São Francisco de Assis assemelhar-se ao Cristo na pobreza e na humildade, concedei que, trilhando o mesmo caminho, sigamos fielmente o vosso Filho e vivamos unidos a vós na perfeita alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Jó. O Senhor respondeu a Jó no meio da tempestade e disse: alguma vez na vida deste ordens à manhã ou indicastes à aurora o seu lugar para que ela apanhe a terra pelos quatro cantos e sejam dela sacudidos os malfeitores? A terra torna a argila compacta e tudo se apresenta em trajes de gala, mas recusa-se a luz aos malfeitores e quebra-se o braço rebelde. Chegaste perto das nascentes do mar, ou pousastes no fundo do oceano? Foram-te franqueadas as portas da morte, ou viste os portais das sombras? Examinaste a extensão da terra? Conta-me se sabes tudo isto. Qual é o caminho para a morada da luz? E onde fica o lugar das trevas? Poderias alcançá-las em seu domínio e reconhecer o acesso à sua morada? Deverias sabê-lo, pois já tinhas nascido e grande é o número dos teus anos. Jó respondeu ao Senhor, dizendo: fui precipitado. Que te posso responder? Porei minha mão sobre a boca. Falei uma vez, não replicarei uma segunda vez, mas não falarei mais. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Conduzi-me no caminho
para a vida, ó Senhor. Conduzi-me no caminho para a vida, ó Senhor. Senhor, vós me sondais e conheceis. Sabeis quando me sento ou me levanto. De longe penetrais meus pensamentos. Percebeis quando me deito e quando eu ando. Os meus caminhos vos são todos conhecidos. Conduzi-me no caminho para a vida, ó Senhor. Em que lugar me ocultarei de vosso espírito? E para onde fugirei de vossa face? Se eu subir até os céus, ali estais. Se eu descer até o abismo, estarás presente. Conduzi-me no caminho para a vida, ó Senhor. Se a aurora me emprestar as suas asas para eu voar e habitar no fim dos mares, mesmo lá vai me guiar a vossa mão e segurar-me com firmeza a vossa destra. Conduzi-me no caminho para a vida, ó Senhor. Fostes vós que me formastes as entranhas, e no seio de minha mãe vós me tecestes. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Que prodígio e maravilha as vossas obras! Conduzi-me no caminho para a vida, ó Senhor. Aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Oxalá ouvisse hoje a minha voz. Não fecheis os corações como em Meriba. Oxalá ouvisseis hoje a minha voz. Não fecheis os corações como em Meriba. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: ai de ti, Corazim, ai de ti, Betsaida, porque se em Tiro e Sidônia tivessem sido realizados milagres que foram feitos no vosso meio, há muito tempo teriam feito penitência, vestindo-se de cilício e sentando-se sobre as cinzas. Pois bem, no dia do julgamento, Tiro e Sidônia terão uma sentença menos dura do que vós. Ai de ti, Cafarnaum, serás elevada até o céu? Não, tu serás atirada no inferno. Quem vos escuta, a mim escuta.
e quem vos rejeita, a mim despreza. Mas quem me rejeita, rejeita aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e minhas irmãs, nós estamos vivendo este mês de outubro, um mês tão bonito, tanta coisa importante já acontecendo, e sobretudo aqui para nós em Aparecida, hoje já no segundo dia da novena, em preparação para a festa de Nossa Senhora Aparecida, esta mãe tão querida que Jesus nos deu e que nós amamos tanto. E hoje você está tendo esta graça de estar aqui no seu santuário, participando deste dia de bênçãos e de graças. Mas você também na sua casa que reza conosco, para iniciar bem as suas atividades, os seus trabalhos, buscando sempre a bênção e a proteção de Deus, e a proteção também sempre materna desta mãe tão querida que nós temos. Mês de outubro, mês das missões. Somos todos missionários e missionárias. Mas para que a gente seja missionário e missionária de verdade, nós precisamos primeiro ser discípulos e discípulas de Jesus. Sentar aos pés de Jesus, aprender com Ele, porque é Ele que nos ensina, para que a gente possa então ser missionário dEle, não de outros, mas ser missionário e missionária de Jesus, anunciando a boa nova da redenção. E se você recebeu tantas coisas boas de Deus, Deus também vai exigir e cobrar de você. Nós ouvimos no Evangelho de hoje: a quem muito recebe, muito será pedido. E nós recebemos tanta coisa: a formação, a educação, a fé dentro das nossas casas, das nossas famílias. E precisamos então corresponder todas essas bênçãos e graças que nós recebemos de Deus. A nossa missão então é importante. E nós começamos o mês de outubro celebrando a grande missionária, Santa Teresinha do Menino Jesus, aquela que não saiu do Carmelo, que viveu pouco tempo e que não fez nada de extraordinário na vida, a não ser a simplicidade, as coisas pequenas, a santa das coisas pequenas, para mostrar para nós que precisamos também ser missionários e missionárias no dia a dia da nossa vida, em tudo aquilo que nós realizamos e fazemos, mas colocando em tudo o amor. Aí está o grande ensinamento de Santa Teresinha. Ontem nós celebrávamos os mártires lá do Rio Grande do Norte, da Arquidiocese de Natal. Sacerdotes, homens e mulheres, jovens, crianças, que foram todos martirizados, dando, entregando a sua vida por causa de Jesus. Primeiro eles foram discípulos de Jesus, e por causa de Jesus, sim, entregando até a própria vida. E hoje nós celebramos esse santo tão querido nosso, São Francisco de Assis. Hoje você precisa rezar muitas vezes durante o dia a oração de São Francisco. E não só rezar, mas procurar viver, porque ele foi esse homem que viveu na pobreza, na simplicidade, grande missionário, porque teve o seu encontro com Jesus. E a partir do encontro com Jesus, ele foi na igreja, este grande homem, tão querido dentro da nossa igreja e de outras igrejas também. São Francisco é um santo muito querido e respeitado por todos,
porque foi um homem coerente. E sobretudo na igreja, ele chamou a igreja à conversão, a deixar a opulência, a riqueza, e caminhasse pela via da simplicidade, da humildade, da pobreza. São Francisco, quanto ensinamento ele deixa para nós. O homem apaixonado pela natureza, irmão sol, irmã terra, irmã lua, tudo para ele era irmão e irmã. A nossa natureza tão pisada, tão machucada, tanto fogo destruindo as nossas matas e nascentes. São Francisco é um santo atual, nos chamando para a gente cuidar da Mãe Terra, cuidar da natureza, para que a gente possa ter uma vida mais gostosa de ser vivida. Então, quantos ensinamentos bonitos São Francisco deixa para nós. E você, meu irmão, minha irmã, rezando hoje a oração dele, onde houver ódio, que você leve o amor. Onde houver discórdia, que você leve a união. Onde houver conflito, guerra, que você leve a paz. Seja você essa presença de paz. E que São Francisco, lá no céu, no seu dia de hoje, ele possa continuar rezando e intercedendo por nós. E com Nossa Senhora hoje, no seu segundo dia da novena, é aquela que nos conduz para a Porta Santa. E a Porta Santa não é outra coisa. A Porta Santa é o próprio Jesus. E Nossa Senhora é esta Mãe que nos leva ao coração de Jesus. Que ela nos ajude, que ela nos abençoe, e que hoje tenhamos todos um dia muito feliz, muito abençoado, na graça e no amor de Deus. E que Nossa Senhora, São Francisco, continue intercedendo por todos nós. E vamos agora apresentar as nossas preces. E depois de cada pedido, nós vamos rezar. Deus da vida, socorrei-nos. Deus da vida, socorrei-nos. Fortalecei vossa igreja na dedicação missionária e no cuidado dos pobres e defesa da vida, rezemos. Deus da vida, socorrei-nos. Educai-nos na prática do bem, da justiça e na solidariedade cristã, rezemos. Deus da vida, socorrei-nos. Fazei-nos solidários com os irmãos e irmãs excluídos de seus direitos fundamentais e até mesmo abandonados na sociedade humana, rezemos. Deus da vida, socorrei-nos. Protegei e inspirai toda a família franciscana, para que fiéis ao carisma de São Francisco o testemunhem com alegria, rezemos. Deus da vida, socorrei-nos. Ajudai-nos a celebrar com fervor a novena de Nossa Senhora e, unidos na fraternidade, nos alegremos na esperança e na paz, rezemos. Deus da vida, socorrei-nos. São esses os pedidos que apresentamos, mas esse também que você traz no silêncio do coração. Queremos ser atendidos porque estamos rezando com fé e confiança por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora vamos colocar no altar as ofertas do pão e do vinho, cada um oferecendo a sua vida também para Deus. Você que está aqui no santuário querendo fazer a sua oferta nesses cofres aí ao longo dos corredores. E você na sua casa, reze e telefone, participe da família dos devotos e ajude o santuário, ligando para 0300-210-1210. Enquanto ofertamos, vamos cantar. Número 14 do folheto. Eis a Virgem oferente, toda entregue ao Senhor. Sim, palavra
Sim, da vida, dom total, disponível ao mistério do amor, gerou o Verbo de Deus. Tua igreja, Deus em festa, te oferece o Filho amado, que do altar da cruz nos deu sua mãe Maria por mãe. Por Maria, própria vida, veio ao mundo o dom do Pai, vinho novo, luz bendita é Jesus. Lá no templo, aqui hoje, neste altar, se oferece por nós. Tua igreja, Deus em festa, te oferece o Filho amado, que do altar da cruz nos deu sua mãe Maria por mãe. Rezemos, meus irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, ao apresentarmos as nossas oferendas, nós os pedimos a graça de celebrar dignamente o mistério da cruz, que com tanto ardor São Francisco de Assis abraçou. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado, e coroando seus méritos, exaltais os vossos próprios dons. Com sua vida nos dais um exemplo, em sua comunhão um laço de amor fraterno, e por sua intercessão um auxílio. Assim, confirmados por tão grandes testemunhas, corramos vitoriosos para o combate que nos é proposto, a fim de alcançarmos com eles a imperecível coroa da glória, por Cristo Senhor nosso. Por isso, com os anjos e arcanjos e a imensa Assembleia dos Santos, entoamos o hino de vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, o seu esposo, os apóstolos, São Francisco de Assis, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Fé, amor e confiança, vamos rezar a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós que podemos comungar e receber Jesus.
Eis aqui o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da comunhão, você que vai comungar, os ministros aqui nos corredores, você se aproxima, comunga e continue com a sua oração. E enquanto isso, também vamos cantar. Senhor fez em mim maravilhas e santo é o seu nome, e santo é o seu nome, magnífica, magnífica. Glorifica minha alma ao Senhor, de alegria eu exulto em Deus, pois sobre mim fez derramar seu amor por todas as gerações. O Senhor fez em mim maravilhas e santo é o seu nome, e santo é o seu nome, magnífica, magnífica. Glória a Deus dos pequenos e pobres que confiam a Ele sua vida, pois cumprirá sua promessa de paz por todas as gerações. O Senhor fez em mim maravilhas e santo é o seu nome, e santo é o seu nome, magnífica, magnífica. Graças e louvores se deem a todo momento. Santíssimo, Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Senhor, pela comunhão que recebemos, concedei-nos imitar a caridade e o zelo apostólico de São Francisco de Assis, para que sintamos em nós a ternura do vosso amor e nos entreguemos inteiramente pela salvação de todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora vamos prestar também a nossa devoção a São José, este outro santo tão querido que nós temos. Vamos então rezar, agradecer e pedir que ele possa também nos abençoar neste nosso dia de hoje. Vamos cantar. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor.
Rezemos a São José, apresentando a ele as nossas preces, as nossas necessidades, para que interceda por nós junto ao seu Filho Jesus. Quantos pedidos nós temos ali aos pés de São José, e aquele também que você traz no silêncio do seu coração. Vamos rezar, vamos pedir, porque temos certeza que ele intercede por nós. Oremos. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho. Em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos a graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós do vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E agora vamos fazer a nossa consagração. José e Maria, Maria e José, a Sagrada Família. Vamos cantar agora, nos consagrando também a Nossa Senhora. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai, defendei-me como filho consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida,
Mãe de Jesus e Nossa Mãe, pela intercessão de São José e pela intercessão de São Francisco de Assis, desça sobre você, sobre a sua família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz e que o Deus da paz esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. O nosso cântico final. Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, acolhei-nos, acolhei-nos, acolhei-nos como peregrinos na esperança, acolhei-nos como peregrinos na esperança. Mãe Aparecida,